Falamos agora do combate ao tráfico de drogas na região do entorno. Casal é preso em flagrante em Valparaíso. A mulher de 28 anos foi flagrada dentro de casa enquanto preparava os papelotes para venda no Jardim Jockey Club. O homem de 34 anos também foi autuado por tráfico, com eles várias porções de maconha. E na delegacia, a prisão em flagrante foi convertida em prisão preventiva. Ô Tiagão, bate palmas para ação policial. Aí as imagens para você.